Tava colado na direita pra mim, BT, mano. vamos ganhar isso aqui. Pretendendo, moleque. Bom marcado, bom marcado. Eles vão crescer, só você tem defuso, Gal. Dá cover aí pra mim, garotinho. É isso, garotinho. Mas é embaçado. Dá peitão, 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 peitão. Não é difícil, tá ligado? Não é difícil. Quem tem defuso e quem não tem, você me cobre, eu defuso e ganho round, velho. Por que que é tão difícil, Cello? Tomei de graça, me explica, tá ligado, cara? Me explica por que que é tão difícil, velho. Tomei de graça, cara. É nóis, garotinho. A gente só tá pedindo isso, né, garotinho? Nada mais. Ó, tem rato.